Claro. ¿A cuánto cayó usted? Un Janey. Aún no, no sé. Chica. Una pelle. Una pel. Pelle no voy a dormir. Mas, ontem já não sei saber, então não tenho a livre. Tá lendo. Eu vou ler, tenho a ler. Eu tenho a ler, deixa. Olha o valor. O de pele. Amanhã. O te amo, se brincar, vi? Cá. Tô em buscar. Calma, já colhei. Tu que é assim, né?